Natal já chegou, a loja Seja Start está com a grande promoção Feirão de Natal, onde o cliente pode adquirir seus produtos em 10 vezes sem juro ou até mesmo no cartão Seja Start. Vamos entrar e conferir a promoção. Cama Novo Horizonte em 100% MDF de R$ 699 por R$ 299 em até 10 vezes no cartão Seja Start. E a promoção de Natal continua. Temos estofados com um ano de garantia de R$ 1.490 por R$ 1.290 em até 10 vezes, podendo parcelar no seu cartão Seja Start. É isso aí, venha você também de casa e confira a promoção no Feirão de Natal, loja Seja Start.